Eu vou falar um pouquinho da história do cursinho, como que ele nasceu. Então, a gente se reuniu, eu e mais alguns professores, que se formaram, estão se formando em escolas públicas, faculdades públicas, e a intenção é essa: colocar o aluno de escola pública em uma faculdade pública. Porque se o aluno vai procurar esses cursinhos comerciais, tem cursinho período da manhã, é R$ 900 a mensalidade. É? Então, para um aluno que vem da escola pública, uma comunidade carente, fica muito difícil ele conseguir pagar isso. Ainda mais que ele trabalha. Então, ele vai ter que receber no mínimo uns R$ 1.500 para poder conseguir pagar o cursinho de 900. O cursinho comunitário, ele nasce da intenção de colocar aluno de escola pública em uma faculdade pública. Então, a gente cobra uma parcela pequena só para poder manter o projeto, poder comprar apostila, poder oferecer uma qualidade melhor de ensino. Então, nada que chegue a R$ 200, né? E o aluno também ganha bolsa no cursinho. Dependendo da situação financeira dele, a gente tem aluno bolsista 100%, não paga nada, né? Porque a intenção do cursinho é que o aluno entre numa faculdade pública. Então, se o aluno pode pagar, ele paga 50, R$ 100. Se ele não pode pagar nada, ele vem e faz o cursinho, né? Provando que não tem condição de arcar com valores simbólico de 50 a R$ 100, ele é bolsista 100%. A procura é bastante grande, somente de aluno de escola pública que está vendo um horizonte maior com a graduação, porque antigamente para você entrar numa empresa, era obrigatório você ter a datilografia. Hoje eles perguntam se você tem a graduação. E quando você fala, ah, eu sou formado, eles perguntam, mas qual é a sua pós? É, então hoje está se exigindo muito mais do que só a graduação, um mestrado, um doutorado, e o cursinho ele tenta oferecer para o aluno que ele consiga iniciar a pós dele, né? Porque tem muito aluno que já se formou e vem para o cursinho porque quer fazer uma segunda graduação e ele quer uma faculdade pública também, então ele vem reforçar o conhecimento, né? Às vezes que ele vai prestar uma faculdade nova, ele quer que essa faculdade seja uma faculdade de qualidade, uma faculdade pública, uma USP, Unicamp, Unesp. Então ele vem no cursinho se preparar. Eu tenho alunos aqui já formados que estão fazendo o cursinho para poder prestar uma nova faculdade, conseguir uma nova faculdade. Olha, tem muitos professores que orientam o aluno, ainda mais aluno de escola pública, a estudar no mínimo 6, 7 horas por dia. É, eu acho isso um exagero, porque eu acho que o aluno ele precisa estudar, mas como são várias matérias, ele tem que começar com as matérias que ele tem mais dificuldade. Porque eu tenho muito aluno em cursinho que fala assim: ah, mas eu quero prestar letras, para que eu preciso saber matemática? Preciso saber física. É? Só que o aluno que vai disputar com ele o vestibular, ele também sabe a mesma coisa que ele em português, geografia, história. Onde é que ele vai se destacar? É em matemática, física, onde esse aluno acha que não precisa saber essas matérias para poder entrar. Então ele tem que começar com as matérias que ele tem mais dificuldade. Ele sempre tenta tirar essa dúvida, às vezes, num livro, e nem sempre consegue. Você só lendo um livro de matemática, física, química, não tem como você tirar todas as suas dúvidas. É? Por isso que é importante o trabalho do professor, somente na escola pública. O aluno que está no terceiro ano, que já quer fazer uma faculdade, ele já tem que estar estudando em casa e trazer aquela dúvida para o professor na sala de aula. Se ele já terminou e está fazendo um cursinho, aí ele tira essa dúvida com o professor do cursinho. Né? No cursinho DNA, onde eu trabalho, a gente tem plantão de dúvidas, onde o aluno vem e tira essas dúvidas, né? Para ele poder ter um melhor desempenho. Quando ele for fazer essa prova, o Enem, a FUVEST, ele precisa se dedicar, mas ele tem que se dedicar com consciência. Ele tem que saber que ele não vai conseguir adquirir todo aquele conhecimento em 6, 7 meses. Ainda mais se ele não teve uma base sólida no ensino público. Então ele tem que ir aos poucos, ter paciência. É? Tem aluno que quer prestar medicina, mas não teve uma boa base no ensino público, na escola pública. Ele vai conseguir entrar na faculdade, mas tem que ter paciência de estudar, ele precisa se conhecer, saber como é que ele adquire melhor o conhecimento, né? Se é em silêncio, se é ouvindo uma música, se é em grupo, porque às vezes você tem uma dificuldade e o seu amigo não tem essa dificuldade, ele pode te ensinar. Troca a experiência, né, entre alunos, grupos de alunos estudando, como a gente tem aqui no cursinho. Então, se você se dedicar, você consegue alcançar.
Mas você precisa se conhecer, precisa saber como é que você adquire o conhecimento. Se você consegue adquirir com facilidade, só ouvindo, né? Se você precisa ver a conta sendo feita. Porque tem aluno, hoje a internet ajuda muito. Hoje tem muitas videoaulas na internet. Então você pode acessar aquela videoaula, tirar as suas dúvidas, depois com o professor. Aqui no cursinho a gente tem algumas videoaulas que já estão postadas na internet. Então o aluno, ele adquire o conhecimento aqui, depois ele pode ver essa videoaula na internet. Se ele ficou com dúvida, ele marca um plantão de dúvida, é para poder reforçar, e quando ele chegar no vestibular, ele arrebentar, conseguir alcançar o sonho dele. A melhor coisa que foi criada pelo governo, ainda mais esse último, foi o ProUni e o Enem. Os governos anteriores não tinham isso. E esse de agora possibilitou que o aluno de baixa renda conseguisse entrar numa faculdade. Já teve aluno, a primeira turma aí do Enem, que se formou, já estão no mercado de trabalho, já estão se destacando. Então eu acho muito positivo essa medida do governo de ter criado o ProUni. Eu deixo a mensagem que ele não pode desistir do seu sonho. Ele, em primeiro lugar, ele tem que acreditar que é possível. E ele tem que estudar, tem que se dedicar. Então muitas vezes você não tem mais final de semana para ficar jogando videogame o dia inteiro, não tem mais aquele final de semana que você vai ficar jogando bola o dia inteiro. Você tem que ter foco, você tem que focar. Vai ter a hora de você brincar, vai ter a hora de você se divertir, namorar, mas você tem que ter um foco. Se você quer a graduação, se você quer ser um médico, um advogado, um engenheiro, um dentista, tem que pensar que você vai ter que suar bastante. Que a sua vida, depois que você entrar na faculdade, até o final da sua vida vai ser só estudar. Porque a pessoa tem que cada vez mais se aperfeiçoar. Então, se você se forma e para de estudar, você vai ficar fora do mercado de trabalho. Então, quando você começa a estudar, começa a conhecer mais a faculdade, conhecer mais o mundo, você expande os seus horizontes. Então, você, para entrar numa faculdade, primeira coisa, você tem que se esforçar. Você tem que estar focado. Eu quero fazer medicina, eu quero fazer direito, eu quero me formar em química, eu quero ser um biólogo. E você tem que traçar metas para conseguir aquilo. O que é necessário? Quantas horas que eu acho que eu vou ter que estudar? 5 horas? Como é que eu vou fazer para estudar essas 5 horas? Sem me dispersar. Então eu tenho que focar no que é necessário para alcançar esse objetivo. Se é estudar 5 horas, então foca nisso. Se é estudar 3 horas, foca nisso. Então você tem que se dedicar bastante para o que você quer alcançar. Hoje eu vejo muitas pessoas com um sonho de ser médico, ser um advogado, um engenheiro, mas não consegue focar naquilo. Ele acha que só a escola vai possibilitar isso para ele. E essa não é a realidade hoje no nosso país. Mas o principal para o aluno conseguir é ter determinação, foco, meta. Eu quero chegar a uma faculdade, o que eu preciso? Preciso estudar? Então, vamos lá, é pagar o preço. Hoje tem poucas pessoas que pagam o preço. Às vezes pagar o preço é final de semana você ficar estudando e não poder sair, né, ir para o cinema, coisa parecida. Então se você consegue pagar esse preço e pagar ele com um sorriso no rosto, sabendo que você vai colher fruto lá na frente, então você não vai se estressar porque hoje não deu para namorar, hoje não deu para sair com a namorada para o cinema. Você vai saber que o que você está passando agora, você vai colher o fruto lá na frente, que é muito gratificante depois.